Tudo bem com você? Sejam todos muito bem-vindos. Esse aqui é o canal Adorável Rotina e eu sou a Márcia. E hoje vai aparecer as minhas mãos, porque hoje eu trouxe uma dica de como fazer uma manta ou uma peseira para colocar na cama. Então, deixa eu te dar algumas informações para a gente começar a fazer esse trabalho. Nessa peça aqui, eu utilizei dois novelos do fio Maxi Barroco Natural, o fio 8. Mas vocês podem utilizar qualquer fio da preferência de vocês, inclusive lã. Para isso, basta que a gente comece fazendo uma amostra, daí vocês vão saber direitinho a quantidade de pontos necessárias para a metragem que vocês querem fazer. Então vamos começar? Esse ponto aqui é muito fácil, mas ele, como ele é bem ajustadinho, ele não rende muito em termos de rapidez, assim, mas ele é muito gostoso de fazer. Então vamos lá. Vou te mostrar aqui. Vou te dar uma dica para começar a fazer a amostra. Eu normalmente eu não conto pontos. O que que eu faço? Eu coloco uma quantidade razoável de correntinhas, né? Eu vou começar aqui com 40 correntinhas para fazer essa amostra. Eu tô usando aqui, ó, a agulha 4,5 para esse fio aqui, mas vocês podem usar uma agulha um pouco mais grossa, depende de vocês. Então, por isso fica sempre a dica aqui de começar o trabalho fazendo uma amostra, porque assim vocês vão ter a exata noção do que vai ficar adequado para o trabalho de vocês, sem depois ter que fazer todo o trabalho e ter que desmanchar. Não vale a pena. Vamos colocar então 40 correntinhas aqui no começo do trabalho, ó, já comecei com 3, 4. Vou fazer aqui, já te mostro. Prontinho, já tenho 40 correntinhas. Aí vocês vão me perguntar se eu vou usar todas as correntinhas. Eu não sei, eu tô fazendo uma amostra. Então, para que eu evite de ter que estar contando pontos, se sobrar correntinhas aqui, é só descartar, contar a quantidade de correntinhas que sobrou e descartar. Então, vamos começar assim. Vamos subir com 3 correntinhas. Uma, duas, três, que ela vai equivaler a um ponto alto. E aí, nós vamos vir aqui na próxima correntinha, né? E vamos fazer um ponto alto e vamos ter dois pontos altos na borda do nosso trabalho. Vamos contar 3, 4 correntinhas e aí a gente conta 1, 2, 3, 4 pontos de base. Na quarta correntinha aqui dessa base, nós vamos prender um ponto baixo. E aí nós vamos fazer, contar 1, 2, 3, 4. Na quarta correntinha, nós vamos fazer um ponto alto, seguido de uma corrente, mais um ponto alto, mais uma correntinha, mais um ponto alto, totalizando 3 pontos altos separados por uma correntinha. Vamos contar 1, 2, 3 e vamos prender no quarto ponto de base. Vamos fazer, contar 1, 2, 3 no quarto ponto de base. Mais um ponto alto, seguido de uma corrente, mais um ponto alto, seguido de outra corrente, outro ponto alto, sempre na mesma base. Aí vamos contar 1, 2, 3. Na quarta correntinha, vamos prender com um ponto baixo. 1, 2, 3, contamos aqui 4, um ponto alto, uma corrente, voltamos na mesma base. Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. E aí viemos aqui, 1, 2, 3, contamos 4 pontos, 1, 2, 3, 4. E aí eu vou encerrar aqui a minha amostra, ó, 4. Vou encerrar ela com 2 pontos altos. Então aqui, opa, peraí que eu fiz uma a mais. Ó, aí fizemos aqui o ponto baixo. Aí nós vamos contar 1, 2, 3, 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. E aí eu vou encerrar aqui porque eu vou fazer apenas um motivo, tá? Que já é o suficiente para mostrar para vocês como fazer. Ó, então aqui vai ser a minha amostra, tá? Que vai equivaler
a essa parte aqui, tá? A uma coluna só. Se vocês quiserem, podem fazer com duas. Aí fica bem a critério de vocês, tá? Aí aqui, ó, é só contar quantas correntinhas sobraram. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, é só diminuir 16 de 40, e aí vocês já sabem quantos pontos precisa para fazer cada coluna, tá? Então, é mais ou menos assim. Depois é só contar. Então, vamos subir. Um, dois, três. Pode parecer confuso, mas se vocês fizerem, vocês vão entender exatamente do que eu tô falando. Então, vamos lá. Vamos subir então com uma, três correntinhas, um ponto alto. Aí nós vamos fazer um, dois, três, quatro correntinhas. E aí, ó, nós vamos vir aqui, ó, em cima, tá vendo? Ó, e um ponto baixo aqui nesse espaço. Um, dois, três, quatro correntinhas. E aí nós vamos prender no ponto do meio aqui, dessa forma aqui. E aí, nós vamos fazer aqui bem no centro, nós vamos fazer um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. E aí, vamos prender aqui, ó, em cima deste ponto, um ponto baixo. E vamos fazer uma, duas aqui, três, quatro correntinhas. Aqui, gente, aqui, ó, se vocês acharem que vai ficar muito folgado, vocês podem colocar três correntinhas. Aí é por isso que é interessante vocês fazerem a amostra. Que tem coisas que vai muito do gosto, sabe? Porque às vezes vocês podem seguir exatamente o gráfico e achar que não ficou tão bonito. Então, terminamos aqui. Então, assim, ó, nós vamos terminar sempre com dois pontos altos. Aliás, sempre não, é uma questão de gosto. Então, vamos fazer a próxima carreira, subindo três correntinhas, um ponto alto, e aí vamos fazer um, dois, três, quatro correntinhas. E aí, ó, nós vamos vir aqui, estão vendo? Vamos pular esse espaço, vamos vir nesse espaço aqui, ó, um ponto baixo, e aí nós vamos fazer, ó, em cima do ponto baixo da carreira anterior, um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. E aí, nós vamos prender com um ponto baixo no ponto do meio, ó, no ponto alto, no segundo ponto ou no ponto central do leque de baixo. E ali no ponto baixo, ó, vamos vir aqui. Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, e aí vamos vir aqui, ó, e vamos prender com um ponto baixo, e vamos fazer uma, duas, três, quatro correntes, e vamos finalizar a carreira, ó, com dois pontos altos. Estão vendo que começa aqui? Vou fazer mais uma carreira aqui só para vocês entenderem a dinâmica desse ponto. Ele é muito, muito fácil. É só pegar o jeitinho. Subir dois pontos altos, que é o nosso ponto de base. Um, dois, três, quatro correntinhas. Aí dessa vez, ó, eu vou fazer aqui, um ponto baixo. Nessa primeira aqui, venho um, dois, três, quatro, prendo no meu leque de baixo, no ponto central, e aí venho aqui no ponto, bem no meio entre os dois leques, no ponto baixo, e faço um novo leque. Dessa forma, aqui. Um outro ponto alto, formei mais um lequezinho, vou prender com ponto baixo aqui. Ó, e o ponto já começa a se formar. Um, dois, três, quatro. Quatro, ó, venho aqui, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, venho aqui e faço os dois pontos de borda. E aí, eu já começo a formar o meu ponto, a minha coluna, ó.
E vou de novo. E aí, sempre essa sequência, sempre repetindo. Dois leques, um leque. Dois leques, um leque. E aí, vocês vão ter esse ponto. Agora, eu vou te mostrar, vou fazer um pouquinho mais essa amostra e vou te mostrar como calcular a quantidade de pontos, né, para chegar no comprimento, na largura que vocês querem fazer a peça. Então, para encontrar o tamanho que vocês querem fazer a peça de vocês, basta medir essa peça. A primeira coisa aqui, vocês lembram que nós fizemos com 40? Fizemos uma correntinha de 40, né? 40 elos. Então, sobraram 16. É basta calcular o valor, né? E aí vocês vão saber qual o tamanho da medida de vocês, quantas correntinhas precisa para fazer cada coluna. Aí você só tem que desconsiderar um ponto, né, que é o ponto de borda. A nossa receita, ela tem 24 correntinhas. Então basta multiplicar 24 menos os pontos de borda, né? Então basta multiplicar pela medida que vocês querem. A minha dica é sempre fazer correntinhas a mais, porque daqui, gente, é muito fácil, ó. É só vir aqui e desmanchar o que sobrou, tá? Então, minha dica é sempre assim: mede e deixa a correntinha sobrando. Aí, se vocês não fizerem todo o comprimento, é só vir aqui, ó, e desmanchar. E prontinho. E aí, segue fazendo e depois é só escolher o que vocês vão colocar para fazer o acabamento. Eu fiz aqui, ó, esse acabamento bem simplesinho, que foi preencher com um ponto alto. Depois, a próxima carreira, fiz quatro pontos altos com seis correntinhas, separando dessa forma aqui. E vim aqui e preenchi. E aí, depois, essa florzinha aqui tem videoaula no canal ensinando a fazer. Mas vocês podem optar por colocar pompons na ponta, colocar o tassel ou até mesmo florzinhas coloridas. Aí fica bem a critério de vocês. Então, essa aqui é a minha dica para fazer uma manta bem legal, bem aconchegante agora para esses dias friozinhos de outono e inverno. Um grande beijo, espero muito que vocês tenham gostado dessas dicas. Não esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu like, comentar e compartilhar, tá bom? Lembrando, mais uma vez, que vocês podem utilizar qualquer fio da preferência de vocês, mas sempre sugerindo que façam uma amostra para facilitar, não só na hora de saber a quantidade de pontos iniciais, mas também como ver se a linha, a agulha vai estar adaptado ao que vocês necessitam, tá bom? Um grande beijo, vejo vocês no próximo vídeo.